O lugar preferido para quem gosta dos Hobbits e do Condado, lá de Bilbo, Frodo, Sam e outros personagens queridos. Olá, Tolkien Talkers! Tudo bem com vocês? Antes de falarmos sobre a vida dos Hobbits, já deixa o seu like aqui embaixo, deixa o seu gostei. Quem está chegando agora ao canal já se inscreve clicando aqui no botãozinho vermelho e depois já aciona o sininho do YouTube para ativar as notificações e ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Clique no botão Seja Membro para ter acesso a conteúdos exclusivos. Fazendo tudo isso, vocês ajudam a dar mais relevância ao TT aqui no YouTube. Antes de mais nada, para saber tudo sobre a fundação do Condado, vocês podem assistir lá o TT número 117. No original Hobbiton, a Vila dos Hobbits, como o nome já entrega, era uma vila que ficava na região central do Condado, dentro da Quarta Oeste. Não existe uma data específica de fundação da vila, porém sabe-se que ela é descrita como uma das mais antigas moradas do Condado. A princípio, poderia datar dos primeiros anos após a fundação do Condado. O rio Água cortava a vila no meio. Ficava a cerca de 1 milha a noroeste de Beirágua, Bywater no original. A estrada de Beirágua passava por ambas as aldeias e as ligava à estrada leste ao sul. Em breve vai ter um vídeo próprio só para Beirágua aqui. Os hobbits da Vila dos Hobbits viviam tanto em smills, que eram as tocas, quanto em construções de madeira, tijolo ou pedra. Um dos edifícios mais proeminentes da Vila dos Hobbits era o Moinho. Chamado de Velho Moinho, era de propriedade e administrado pela família Ruivão, Sandman no original. O Velho Moinho era um moinho de milho movido por uma grande roda d'água. Ficava diretamente adjacente à ponte sobre o Água, do lado norte, e ao lado da Granja Velha. Em 1341 do Registro do Condado, Bilbo correu pelo moinho e 1 milha além para chegar ao Dragão Verde para encontrar Thorin e companhia. Por volta de 1418 do Registro do Condado, Ruivão foi o moleiro por algum tempo e passou o ofício para seu filho, o Ted Ruivão. Loto Sacola Bolseiro comprou o moinho e muitos outros edifícios da Vila dos Hobbits, antes de se mudar para Bolsão. Quando Charcoso veio para o Condado, o moinho foi derrubado e substituído por um novo moinho, operado por Ted Ruivão e vários rufiões. Depois que Charcoso foi expulso, este novo prédio de tijolos foi demolido. Uma curiosidade lá do The History of the Hobbit é que na versão original da aventura de Bilbo, o ponto de partida de sua jornada seria no Grande Moinho e não no Dragão Verde, como foi estabelecido depois. O Velho Moinho foi claramente inspirado pelo Moinho de Serry Hall Mill, que fez parte da infância de Tolkien em Birmingham. No sul do Água havia várias outras moradias. A Granja Velha, Old Grange no original, ficava no lado oeste da rua que ia da ponte até a colina da Vila dos Hobbits, geralmente chamada simplesmente de A Colina, no original The Hill. A colina dominava a vila, e a vizinhança era chamada Sotomonte, Underhill no original. Nela estava Bolsão, a Ismil ancestral da família Bolseiro e dos famosos portadores do Anel, Frodo e Bilbo Bolseiro. No lado sul da colina havia 3 pequenas tocas de hobbit ao longo do Bolsinho. Falamos tudo sobre Bolsão e Bolsinho lá no TT número 451. Só relembrando que Bolsão foi construído por Bungo Bolseiro na colina. Naquele local também aconteceu a festa inesperada, quando Bilbo conheceu Thorin e companhia. Já em 3001 da Terceira Era, aconteceu lá a festa de 111 anos de Bilbo e 33 de Frodo. A Vila dos Hobbits também tinha sua própria agência do correio. Na época da festa de Bilbo e Frodo, foram tantos convites enviados que essa agência precisou ser bloqueada, e a agência do Correio de Beirágua ficou soterrada. Foi preciso até convocar carteiros auxiliares voluntários.
Engraçado que é falado que todo dia era aniversário de alguém na Vila dos Hobbits e em Beirágua. Então, cada hobbit daquela região tinha chance de ganhar um presente ao menos uma vez por semana. Vale lembrar que, na cultura hobbitesca, o aniversariante era quem presenteava os convidados. Durante a Guerra do Anel, a Vila dos Hobbits foi devastada. Lotho Sacola Bolseiro havia se autodenominado chefe, e os homens de aparência rude vieram para a aldeia a convite de Lotho. Frodo e seus companheiros ficaram surpresos ao ver suas casas, árvores e sebes destruídas. Foi uma das horas mais tristes de suas vidas. A grande chaminé se ergueu diante deles. E ao se aproximarem da velha aldeia do outro lado do água, através de fileiras de casas novas e miseráveis de ambos os lados da estrada, viram um novo moinho em toda a sua feiura carrancuda e vil. Um grande prédio de tijolos escarranchado sobre o rio, conspurcando-o com um efluente fumegante e fedorento. Em toda a extensão da estrada de Beirágua, as árvores haviam sido derrubadas uma a uma. Além disso, a granja velha tinha sido destruída e lá foram amontoados barracões alcatroados. As castanheiras foram derrubadas, e as ribanceiras e cercas vivas despedaçadas. A Rua do Bolsinho virou uma pedreira escancarada de areia e cascalho. Bolsão ficou coberto por grandes cabanas desordenadas. Após o expurgo do condado, Bolsão foi restaurado e novas tocas foram cavadas ao longo do Bolsinho. O novo moinho foi removido. Sam Gamgee espalhou a terra doada por Galadriel em seu pomar e ao redor do condado, prestando atenção especial à Vila dos Hobbits e Beirágua. Ele plantou a semente de Malorn no campo da festa perto da colina onde a Árvore da Festa havia estado. Logo, a Vila dos Hobbits era uma aldeia bonita e pacífica mais uma vez. Então é isso, pessoal! Essa foi a história e geografia desse pedacinho tão amado da Terra-média. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, então quem esqueceu de curtir, deixa o gostei aqui embaixo, quem esqueceu de se inscrever, se inscreve, toca no sininho e não perca mais nada. Curtam nossa fanpage no Facebook, sigam nosso Twitter, no Instagram e também visitem o nosso site www.tolkientalk.com.br. Sejam membros do TT escolhendo escudos de ferro, gálvora ou ouro para ter acesso a conteúdos exclusivos. Conheçam também o meu outro canal, O Guardião Católico, onde eu falo sobre Tolkien e a Igreja Católica. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!